aí, pessoal, beleza? Olha nós aí, Marcônio hein? Pereira Marcinho Araújo, com mais um som de fundo. Tome Conta da Sua Vida, garoto. Olha, deixa eu falar pra você. www. .com.br. Vamos falar pra vocês, nego. Não, é www.tomecontadasuavida.com.br. Ó, se liga nesse som. Ó, eu chamo de industrial. Pra mim é industrial na veia, puro. Nossa. Pesado, ó. Muito louco, cara. Essa banda aí é dos Estados Unidos, né, Marcinho? Olha que louco. Estamos falando de quem? Mostra aí pra gente aí. Eu vou Marcinho. mostrar, Mostra cara. aí pra gente aí, É uma vai. banda. Ó, não liga não que a moça é inventável que eu comprei no sebo, tá? Screw! Essa banda aqui é no Texas, né, Marconi, que você falou? Isso, do Texas. Certo, então é o seguinte. Essa banda lembra muito o Ministry. Ah, mas por que lembra o Ministry? Não sei, por que Porque será? esse disco aí foi produzido pelo Al Jorgensen, o cara do Ministry. É isso mesmo? Certeza absoluta. Tá ótimo. Então, é mais uma banda naquela pegada do Ministry, quando ele começou a ficar pesado, né? Isso, exatamente. Então, e é um som industrial. O que é industrial? É um som. Traduz pra gente aí, É Marcelo. um som pesado ou não que coloca outros elementos de som, né, Marcos? Exatamente. Ele tá dando uma olhada aqui no encarte. Mostra o encarte. Ah, é, ó, aqui, ó. Um cartezinho ó, com as letras. Essa galera aí, ó. Eu gosto Então, cara, muito desse disco aqui, Marcinho. eu Ele é um gosto. disco diferente. Eu não sei a discografia, nego, como que é. Eu também não conheço muito não, Marcinho, discografia não. Ó, esse disco aqui, cara, saiu pela Warner Brasil. Pô, Que legal. caralho, essa gravadora grande. Muitas graças. Muitas gracias. Cara, é engraçado, né? Essa parte dos Estados Unidos ali, perto do México, eles têm dois idiomas ali. É, os caras- O espanhol e o inglês, né? Inglês, né? É legal, gostei. Então, cara, mas é uma coisa bem interessante. Esse disco aqui, Marcinho, eu escutei ele inteirinho, achei bom. Eu acho que é uma raridade, né? Eu acho, hein? Porque quem tiver aí me diga, mas eu acho que é poucas pessoas que tem. É um disco bem legal. Burning in Water, Drawing in Isso Flame. aí O mesmo. que significa, Marconi? Ah, sei lá. É água, fogo. Não sei algumas coisinhas. Ah, deixa eu falar pra vocês. Paguei R$3, hein? Uma amostra E invendável. outra coisa, não tô vendendo não, viu? Esse é mais um daqueles som pesados, interessantes que eu tenho em casa. É porque teve uma galera aí pedindo pra gente colocar som industrial, né, Marcinho? E Pedindo no pra colocar sebo, alguma coisa. vendia muito amostra grátis. É que essa amostra aí era que distribuíam pra... Não sei se eu falei demais, mas deixa quieto, né? Não, acho que hoje em dia não tem nada a ver, não. Acho que os caras davam pra gravadora, isso aqui, né? A amostra grátis, o que é? É um disco que você coloca pra rádio. Pra rádio tocar. Então é uma amostra invendável isso grátis. mesmo. Que era vendido no sebo. Como pode, né? Deixa quieto. Deixa quieto, né? Então, cara, mas ó, é muito Ministry. É bem parecido mesmo, Marcinho. Peraí, Ministry na época pesada. Pesadinha, né? Porque o Ministry já foi eletrônico, eu tenho um disco aí, depois a gente vai colocar. Sabe o que me lembra um pouco também, Marcinho? Me lembra um pouquinho o vocal do White Zoom. Algumas músicas. Eu acho mais rasgado. Interessante, então tá uma banda de metal aí. Mas o industrial tem muito de metal. Muito de metal, muito de punk. E muito de EBM também, verdade. tem tudo isso. Mas é bem legal esse disco. É um disco diferente, cara. Ah, pra quem gosta de som pesado, eu recomendo, velho. As letras são explícitas, tá? Ó. A capa é legal. Gente, eu não conheço muito a discografia, não. Mas é muito bom. Marconi, a sua música, você quer pedir uma? Quero pedir.
Vou pedir a quinta música aí desse lado mesmo, é Vou a mostrar Gemini. aqui a bolachona. Ó, não, isso é uma gravadora muito grande. Muito grande da época, viu? Warner Bros. E a música do Marconi, a Gemini, que é a quinta do lado A. E outra coisa, esse disco aqui saiu em 1992. Metal Blade Records, Nossa, mano. que é a cabeça, né? Aham. Metal Blade lançou, mas saiu aqui no Brasil pela Warner Records Brasil. Brasil. A sua quinta. 1, 2, 3, 4. 5. Tem que pegar a maciez. Ó, peguei. Cara, Viciou eu ia agora. falar uma besteira, não vou falar, melhor não falar. Ó, peguei a maciez, ó. Nossa, música legal. E tem muita negócio de bateria eletrônica, cara. Interessante. Legal. Eu acho a música mais legal. Juro pra você, desse disco pra mim é mais legal. Essa música é legal demais, mano. Parece Ministry pra caramba, né, Marcinho? Eu até esqueci que eu pedi. Você pediu a Sympathy for the Devil. Ah, mas tinha uma outra que eu ia pedir. Mas tudo bem, vou ficar nessa. Nossa, muito louco, Essa mano. música é legal demais, mano. Eu acho bem Ministry. Essa música é bem Bem parecida com Ministry. isso. Mas na época deve ter. Várias bandas devem ter copiado, né? É estilo, né, nego? É estilo. Nossa, muito louco, mano. Legal demais essa música. Pesado pra caramba, ó. Ó. Com furacones, hein? Ó. Tá vendo aí, ó? Tá vendo? Som eletrônico. Aham. Isso que é a mistura. Industrial é Por isso que isso. a gente fala industrial, mas por isso, Industrial. né? Trabalhador da música. Industrial. Você pega vários elementos. Você tomando um copinho de Yakult. E você é o seguinte. Peida dentro do copinho de Yakult, tampa e cheira o copinho depois do Yakult. Aquele cheiro é um som estridente. Vai ficar muito louco. Marcinho, quer pedir uma música aí, Marcinho? Eu pedi uma assim, cara. A minha é a. Ah! Peraí, ó. Legal, né, Marcinho? Demais. Eu tenho vontade de parar de escutar. Aqui eu vou pedir Sympathy of the Devil. É for. Então é o Sympathy seguinte, for the Devil. é um cover do Rolling Stones, É isso mesmo. aquela lá, É. não lembra nada, mas vou colocar. Cara, vocês não vão nem reconhecer essa música, É a mas essa terceira música do lado aqui B. é a cover do Rolling Stones, Sympathy Caramba, for the velho. Devil. Não, É eu a vi música o que o nome da Marcinho música. escolheu. Eu vi o nome da música e falei, cara, será que é? Essa daqui, ó. Só o refrão que vai lembrar um pouco, né, Deixa eu Marcinho? ver aqui. Vamos prestar bastante atenção pra vocês verem. Não, eu pedi sem nem Aham. saber que é o. O título, eu falei, caralho, será que é? Ah, não é essa daí mesmo que eu queria. Ah, sim, dá pra lembrar sim. Ah, Marconi. Presta atenção, sabe que a divisão dele cantando. Aham. Boa, cara, é o cover mesmo. Nice to meet you! Né? Cadê? Você não foi encarte? Ó, encarte. É sim, Marconi. É, lógico Puta que é. que lá merda, velho. Eu pedi, Marconi, pra eu ouvir de guitarra, mano. Bem legal essa música. Cara, mas é ela mesmo. Tá prestando atenção, agora é. Vocês verem ela, faz a gente ficar. Viajando, né? Não, é. Bem, Tem a letra aí. mas é ela mesmo. Gente, eu vi o título, eu não sabia que era do Rolling
Rolling Stones. Marconi falou pra mim, agora escutando, tomando bastante cerveja, a cerveja ela abre a mente da gente. Não é apologia. A minha mente abriu. E a sua? É abril, maio ou junho? Fala mais um pouquinho dessa música aqui. Mas é mesmo. É, bem diferente, né? Não, sim, o som sim. A divisão vocal é... Aí, A ó. visão da nossa mente. Aí, ó. Pra quem conhece a música, é ela. Que louco, Marconi. Agora que eu descobri isso. Sei. Eu consegui descobrir agora naturalmente. Ó, que legal, mano. Vamos rolar mais um pedacinho pra gente. Muito louco. E o refrão é bem legal. Meet you, meet you. Isso mesmo. Meet you, meet you. Please to meet you. Please to meet you. Ó. Please to meet you. É. É isso. Bem legal. Mesmo, cara. Eu não tinha prestado atenção. Nossa, que legal. É isso aí, rapaziada. Hoje a bola da vez pra vocês foi esses caras aqui, ó. Skrill, banda de industrial lá do Texas. Essa foi a música certa, hein? Muito boa, bela escolha. Valeu, Valeu, muito gente. obrigado e até a próxima.